uma temporada em que tudo parecia dar certo o tempo todo. De sorriso fácil, abraços e vitórias, principalmente. 7 seguidas. Mas que do dia pra noite se transformou no momento de 3 jogos sem vitória. A gente sabia que era um momento bem difícil pra gente, assim, porque era muito pouco tempo, né? 10 dias, 4 jogos fora de casa, então você imagina, né? A gente quase que não ficou no CT, quase não tivemos nenhum tipo de treinamento específico para jogo nenhum. Depois dos empates com Porto e Náutico, a invencibilidade da temporada começou a cair logo aos 5 minutos do jogo de ontem contra o Ceará. Nesse golaço de William Formiga. Mas mesmo fora de casa, em desvantagem, o Sport estava bem no jogo. E conseguiu chegar ao empate pouco tempo depois. Luciano Juba fez o primeiro do Leão. Juba ainda fez a torcida acreditar na virada. Mas aos 46 do primeiro tempo, David Ricardo fez o segundo do time da casa. O terceiro saiu na reta inicial do segundo tempo. Janderson fez 3-1. E aí não tinha jeito, né? A invencibilidade da temporada já estava dando adeus. Mas ela ainda deu esperanças de ficar, viu? Quando Vitor Gabriel, atacante do Ceará, foi expulso aos 31 minutos. E Wagner Love fez o segundo do Sport menos de 5 minutos depois. Mas parou por aí. O Ceará venceu por 3-2. O Sport perdeu a invencibilidade em 2023 e também a liderança do Grupo A da Copa do Nordeste. A questão da invencibilidade, a gente sabe que um dia ia acontecer, né? Um jogo que eu acho que a gente merecia um resultado diferente, mas parabenizar o Ceará aí pela eficiência, foi extremamente eficiente no jogo. Mas faz parte, a gente não tem que ficar lamentando nada. Eu acho que a gente tira coisas boas, mesmo na derrota, e coisas que precisam ser melhoradas.